Caros colegas empresários, queria fazer o meu apelo. A ACB está a lançar a campanha Juntos pelo Comércio, de forma a que alguns dos setores de atividade menos afetados pela pandemia e que iriam realizar este ano normalmente as suas festas de Natal e não o poderão fazer em função da situação pandémica que atravessamos, canalizem uma boa parte ou a totalidade dessas verbas para, junto dos seus colaboradores, os incentivarem a fazerem compras no comércio e na restauração da nossa região. É uma forma de fazermos chegar negócio a um setor tão afetado pela crise pandémica. São muitas vezes pequenas empresas que têm cada vez mais dificuldades e esta é uma forma de todos nós empresários, de uma forma solidária, aqueles, nomeadamente os dos setores que estão ainda com vitalidade, poderem contribuir para a recuperação de setores que estão em claras dificuldades. Conto com todos, um grande agradecimento.